pescadores durante o dia, que eu filmei à noite. E são os barcos que estão em reparos. Então os pescadores encostam aqui, fazem os reparos. Logo após eles tornam o mar novamente. E a rotina é essa, não pode parar não. Pescando. Olha, minha gente, esse aqui é um dos que está em construção. Veja só como é feito esses barcos. São barcos muito grandes, olha ali, ó. Mostra aqui. São barcos muito grandes. E esse aqui é um dos grandes. O parafuso daqui, olha. São enormes de grandes esses parafusos. Interessante como essas coisas de madeira tão robusta, olha, navega no oceano, né? No meio do oceano e não afunda. Isso aí, menina. Olha lá aquele. Vamos mostrar aquele lá. Ele já tá. Interessante a sabedoria do homem, né? De madeira funda no meio do mar. Ele está em recuperação. Aproveitaram esse casco. Esse casco aqui já tá bom. Olha os parafusos. Vamos mostrar esse? Mas aí não faz tudo, só passa a roupa, essa ponta. Só pra ele ficar. Essa ponta não sair. Entra por onde? Por aí pela escada. Ah, tá escada, né? Tu poderia olhar agora? Posso, né? Agora ele vai subir para olhar o barco. Gelo. Fora o peixe? Não, Junto. vai ir pra maré, pra pescar. Quando vem lá pra cá, sai na faca de... Quando vem muitos 20 toneladas, 18, 15, 15. Fora a do peixe. Não, vai peixe. Porque o peixe vem gelado, aí vem Gelado, Agora quando vai pra lá só com gelo é 35 toneladas, só de gelo. 35? É, quando vai pro mar pra pescar. Mas homem, 35 toneladas? Que coisa incrível.
Isso, viu? Aí esse é o nível, é esse aqui? Quando ele tá cheio? Não. Essa cor aqui, diferença do branco? É porque aqui a gente chama linha d'água, mas não pega aí não. Aqui, né? Mas lá na frente chega até mais alto porque o peso vai todo na frente, aí baixa a ponta, fica bem. É muito difícil um barco desse aqui, né? É difícil, Por mais que a tempestade esteja grande, acontece, né, com todo mundo, mas... é muito difícil, né? Madeirão usado, hein? Tem aqui era ouro, ai, na Copa. Aí por aí tem quantos anos a madeira? Muitos anos, né? Um desse aí já tem 40 anos, um desse velho aí já. Mas tem deles, né? Tem. Aí esse aqui é pra tentar Dependendo da alimento, né? não, já leva comida pra pegar lá eu. Falou? Se levar pra mais, fica mais, né? Não, é o dinheiro que leva, mais ou menos, aí acabando o que vai com 35, 31, 38. O senhor já passou quantos dias no mar? O mais que eu passei foi 18, 19, 17. Tá, não tem medo não, né? Já enfrentou os temporais? Tem tempo que é muito tempo. As ondas chegam muito alto, quando chega a cobrir ali por cima, a onda batendo por cima. Cobre tudo. Mas quando bate assim que açoita no mar e cobre tudo. E vocês se orientam pelo quê? Pela bússola, né? Tem bússola, tem GPS. Tem Wi-Fi, né? Não, GPS. É marítimo, né? Mas Marítimo, né? não sabe Farol não dá pra ver não, tá? Não, tá perto, só vê um farol quando tá perto. Interessante. Essa é a vida do pescador. Enfrentando os mares bravios. Sempre confiando na sua experiência. Então é isso, pessoal. A gente acabou de conhecer a colônia dos pescadores aqui de Touros. Hoje não teve rede de arrasto porque o mar está cheio. Só vai ter a mais tarde. E nasceu onde? Mas é água doce, né? É água doce. É, Ah, então é esse. Desaba no mar. Rapaz, tanta água desabando ali 24 horas no mar, podendo aproveitar, né? É muita abundância de água.
Lado de cá o rio tá mais limpo. Esse aqui é aquele rio que sai lá no mar, Rio Maceió. aqui na Praça de Touros. Eu pensei que era uma lagoa, mas não. É todo esse rio aqui, ó. Se chama Rio Maceió. Então ele passa por aqui e deságua lá no mar. Naquele lado que nós passamos, que eu pensei que era uma lagoa. Aqui na cidade de Touros, mas é um rio. Rio por nome Maceió. Jogando água 24 horas no mar. É muita abundância de água. Água que poderia ser aproveitada para as plantações. Mas o nosso país é muito rico em água.